político, e logo depois, às 5 horas, então, tem a série A Destruição do Brasil, em que ele conversa com personalidades da política, da cultura, bem bacana, todos convidados para acompanhar. Aliás, você está assistindo no youtube.com/RedeTVT, lá é muito bacana, gente. Se você está assistindo pela TV ou pelo Facebook, dá um pulinho também no YouTube, porque dá para você comentar. Eu sempre pego comentários de quem deixa ali no YouTube, no Facebook também, mas tem muita gente comentando no YouTube, participa ali do chat. Curte, deixa o seu joinha ali. Eu vi que tem bastante gente acompanhando, que isso se reflita ali nos nossos likes, no nosso joinha. Não esquece de curtir o nosso vídeo, porque daí a própria plataforma, YouTube, ajuda a chegar para mais gente. O próprio YouTube faz indicação para que mais pessoas acompanhem aqui o Bom para Todos. E temos fotos. Deixa, antes de eu conversar com o professor Alexandre Mirhan, pegar duas fotinhos que chegaram. Acho que dá tempo rapidinho. A primeira é do professor. Não, essa daqui é a segunda. Peraí, deixa eu pegar aqui, que é a do Daniel, de Embu das Artes, São Paulo, assistindo na TVT, vendo o Conde, gente fina e sincera. Abraços a todos. Obrigada, Daniel, pela imagem. E temos também o professor Tomé Ferraz, que é de Vitória de Santo Antão, em Pernambuco. Parabéns, Thalita, pelo programa e pela profissional que você é. Obrigada, professor Tomé. Parabéns a todos na TVT, a todos os comentaristas, só gente da maior envergadura. Tomé, beijo grande para você. Obrigada pela companhia aqui no Bom para Todos, viu? Vamos lá. Vamos para a nossa próxima entrevista, então? Vamos conversar com o professor Alexandre Mirhan, sociólogo, escritor, participa sempre às quartas aqui com a gente, discutindo geopolítica mundial. Discutindo, não, ele dá aula aqui para a gente, para mim e para todos vocês, né? Olá, professor Alexandre, tudo bem com você? Oi, tudo bem, Thalita? Boa tarde, você, a sua equipe e os amigos que nos assistem aqui na TVT. Obrigado. Obrigada, professor Legene. Vamos lá, vamos começar falando sobre Bolívia. Por quê? Acho que a gente já falou sobre isso essa semana, vocês já estão sabendo sobre a prisão da Jeanine Añez, que foi a autodeclarada presidenta da Bolívia após o golpe ali de 2019. E daí tem uma atualização nesse contexto, que é a seguinte: Bolsonaro, Jair Bolsonaro, disse ontem que a prisão da ex-presidenta da Bolívia, Jeanine Añez, foi acusada de ter dado esse golpe de Estado em 2019 contra Evo Morales. Ele disse que essa prisão é totalmente descabida. O Itamaraty também publicou uma nota criticando essa determinação da justiça boliviana. O que que a justiça fez? Ela fixou em 4 meses o período de prisão preventiva para Añez. Além de tramar a queda de Morales, ela é acusada de exercer ilegalmente o poder e de se envolver nos eventos que levaram à morte de mais de 30 opositores no período. E nesse momento da prisão, Añez foi achada escondida dentro de uma cama box. Pois é. Enfim, você sabe que eu conversei com o presidente da Bolívia, Luiz Arce, aqui na TVT, numa entrevista especial que a gente teve, né, professor Legene? E Sim, choveram questões sobre a punição dos golpistas. E eu não tive tempo de perguntar para ele. E daí, quando eu vi essa notícia, falei: puxa, queria tanto ter conversado com ele sobre isso. Mas é uma ótima notícia que os golpistas estejam tendo algum tipo de punição ali na Bolívia, né? a boa notícia é que o Ministério Público Federal, não sei se chama assim lá, um procurador federal, pediu a 30 anos de cana para a mulher. Então, veja, essa pena parece ser uma pena muito elevada, porque no Brasil é considerada a pena máxima que se pode. Aqui não tem pena de morte, nem né, prisão perpétua. Então, 30 anos é o máximo. E quase ninguém pega. Tem sempre os atenuantes, etc. Então, o crime para pegar 30 anos tem que ser crime bem bárbaro mesmo, né? Bom, mas por que o espírito de aplicar uma pena dura numa mulher como essa? Para dar um exemplo. O exemplo, ela é uma golpista, para que outras pessoas que queiram se aventurar em dar um golpe nunca mais façam isso. É aquilo na justiça comum brasileira ou criminal, quando você é lesado em alguma coisa como consumidor, você entra com perdas e danos, danos morais contra uma empresa, né? Se a empresa é muito grande, o juiz não fixa 3 mil de danos morais, porque aí ela vai ficar com, é mais vantajoso ela incorrer no crime. O cara fixa 3 milhões para que ela nunca mais cometa esse tipo de coisa. Então,
A pena é nesse sentido. Agora eu quero aqui acrescentar algumas informações. Quem é essa senhora, né? Branca, descendente de espanhóis. A Bolívia tem dois tipos de pessoas, quase não se usa mais os termos que eu vou apresentar aqui, mas esta divisão é muito clara. Ela é senadora, advogada, 53 anos, de uma região da Bolívia chamada Beni. Beni mais Pando mais Santa Cruz é considerado aquela parte de meia lua, media luna, né, oriental na Bolívia, aonde ficam aqueles chamados cambas. Cambas são as pessoas de cor branca, geralmente descendente dos espanhóis originais ou que estão aí 200, 300, 500 anos na Bolívia, dos colonizadores originais. E todas as outras pessoas do povo boliviano que não são cambas são chamados colhas. Hoje também não se usa mais esse termo, que é considerado pejorativo. Aquele cara é colha. O que são colhas? São as pessoas descendentes dos povos originários, né? As tribos indígenas originais, né? Especialmente o Aimarás, que é Evo Morales, desta etnia chamada Aimarás. Então, essa é uma grande divisão que existe na Bolívia. Então, esta mulher que foi presa é da elite, da burguesia, rica, classe média altíssima, senadora, racista, cristã, fundamentalista, tomou posse, entre aspas, né, como presidente usurpadora, usando uma Bíblia na mão. Ela, na verdade, deu dois golpes. Ela deu o golpe no Senado, né, que ela virou senadora de um dia para outro, ficou um dia presidente do Senado. Ela era senadora, mas ficou presidente do Senado um dia. E aí, por ser presidente do Senado, que nem o Guaidó fez na Venezuela, por ser presidente da Assembleia Nacional, ela se proclamou presidente ou presidenta de fato, né? Então, isso no dia 12 de novembro de 2019. No dia seguinte, dia 13 de novembro de 19, é evidente, Donald Trump prontamente reconheceu-a como presidente legítima da República Plurinacional de Bolívia. Então, é o único país do nosso subcontinente, da América do Sul, onde reconhece no nome do país muitas nacionalidades, muitas etnias no mesmo país. Foi uma grande revolução, isso foi feito na gestão Evo, né? Então, isso é a grande notícia da semana, que nos deixa esperançosos. Nós não somos pela prisão, nós não somos punitivistas, que nem esses fascistas toda hora falam. É prende, prende, prende. Somos a favor da prisão, mas que o cara tenha todos os direitos do processo legal, né? Que vá até o fim. E aí, depois, se transitado em julgado, tenha que prender. Eu acho que a família deste, que se apresenta como nosso presidente, corre sério risco de ser presa no Brasil pela quantidade de crimes que comete. Então, não é por acaso que ele se solidariza com ela, diz que é um absurdo, que ele está vendo ele próprio vivendo uma situação como essa no Brasil. Oxalá, né, nós cheguemos a isso. Gustavo Conte falava a mesma coisa agora sobre essa possibilidade de prisão de todos esses membros da família, inclusive que são investigados, todos os membros. Agora até o filho mais novo, Jair Renan, se eu não me engano, também investigado, a família toda. Vamos para o nosso próximo tema, que é